Alô, senhores ossos, hoje 22 de abril de 2019. Estamos aqui uma estreante do Prato da Casa, garçonete da manhã. E aí, vai fazer não. O que hoje? Hoje eu vim cantar. Nós prometemos. Vai cantar? Não, vai cantar qual música? Uma música de Roberta Campos. Talvez seja hoje. É, vez, minha felicidade. Certo, vai, ou já ensaiou com o Ricardo? Já ensaiei com o Ricardo. Ah, boa sorte vez, então, vamos vez. Filmar lá, hein? Obrigada. Parabéns pela participação aí. Obrigada. Volte sempre. Thank you.
subindo, hein? Eu gosto mais de torrada e uma baita fritada de carne de cobre e tatu. Eu gosto mais de torrada e uma baita fritada de carne de cobre e tatu. Aquele tatu de cobra faz mal, mas que comilão. Almoço, um bife bem grosso, polenta, batata e arroz. Eu quero carne.